Bom dia, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei a hora que meus amores vão estar assistindo, mas eu vou preparar aqui um almoço. Já curte, se inscreva no canal, deixe seu like, comente, divulgue, tá? Vamos mais aí, eu vou mostrar aqui a carinha de Ana. Oi, meus amores. Bom dia! Mais um vídeo, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vamos preparar essa deliciosa comida. Olha o desenho das crianças aí, ó. Que eles estavam fazendo, ó. Deixa eu botar de pé. Deixa eu ligar aqui, peraí. Você dançou meu, mãe? Ó, esse aqui é o da Conceição. Olha que lindo. Tem que caprichar, tem que caprichar mais. Tá bonito. Esse aqui é o do Matheus, olha. Ó, tem que caprichar mais. Mas tá lindo. E é isso aí, meus amores. Vamos aqui pra comida. Hoje, mais tarde, eu vou estar na horta, tá? Eu vou colher, vou preparar a terra pro novo plantio. E aí, vamos que vamos. Vamos ficar aí assistindo aí. Vamos compartilhar. Minhas redes sociais estão aí. Instagram, Ana Martins. O Face. Vamos aí, meus amores. Aqui é só limpar. Eu vou limpar, tirar esse negócio aqui. Tá? Já vem cortando as verduras. Então, meus amores, ó. Um peixinho cortadinho, limpinho, ó. Tá gravando agora? Não. Quer o quê? Sal? Eu amo família. Eu quero de volta. Ó. Daqui vai pra geladeira. Já estão comendo meu ovo já, que eu botei aqui para o meu peixe aqui, ó, já sumiu, ó. É assim, a gente é fazendo e eles comendo. O ovo já até tá bom. Olha, um giro aqui, ó. Ó. Ovinho com sal. Olha, ó. É assim, ó. Ó. Bota o família. E é isso, meus amores. Agora nós vamos, vou colocar sal. Esse ovo não tá bom. Vou deixar ele aqui no sal e vamos lá na horta pegar uma salsinha e uma cebolinha para estar temperando ele, né? Deixa ele aqui pegando sal e vamos lá na horta. Colher rapidinho aqui, mais tarde a gente volta aqui para colher mais. Eu vou tirar só umas folhas que eu tô sem lá embaixo de cebola, um salsinho para colocar no peixe. Depois nós vamos colher berinjela, tomate, couve para repor o que tá faltando lá dentro, né? Só isso aqui já dá, ó. Pra agora, ó, tanto, ó. Mais tarde a gente volta aqui. Vou cortar os temperos aqui, ó. Já tá tudo aqui. Vou cortar e já vem mostrando pra vocês. Então, meus amores, os temperos encorpados. Os ovos já estão prontos. Deixa aqui. Vai esfriar. Deixa eu botar vocês aqui perto, ó. Vamos fazer o peixe. Tirando uma, colocando outra, ó. Deixa eu botar aqui vocês aqui em cima. Peraí. Eu, deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Aí tá melhor. Enche de óleo. Não pode botar muito óleo por causa do marido, né?
muita gordura num pote. Eu vou estar acrescentando alho, tá? Eu amo peixe com alho. Tempero normal. Vou refogar aqui. Refogar esse tempero. Botar colorau. Açafrão. Deixa eu refogar aqui e já mostro. Vou acrescentar água. Já refogou, ó. Vou acrescentar água. Tirar, botei bastante porque eu vou tirar pra não fazer meu pirão, tá? O marido quer pra não botar leite de coco. Leite de coco babaçu. Tá bom. Eu vou deixar ferver aqui, tá? Já não vou colocar agora, vou deixar ferver porque pescada é rápido, a pescada tem que ser muito rápido, senão lá se bagaça tudo. Então vou deixar ferver, já vem colocando. Ó, tá no ponto já. Tá, meus amores, lembrando que eu já tinha colocado sal aqui, tá? Depois é só reajustar, sal a gosto. Eu coloquei bastante água, ainda vou colocar o leite de coco, tá? Eu não vou tirar calda aqui para fazer meu pirão, que eu quero hoje um pirãozinho. Então aqui é muito rápido. Deixa ele levantar a fervura, enquanto isso eu vou preparar o leite de coco. Vou colocar logo o limão. Depois é só reajustando. Tirar logo isso aqui. Eu botei 2 limões, tá? Aí é a gosto de vocês. Mostrando aqui como eu preparo minha pescadinha. Pescadinha não. Pescada amarela. Comente, deixe seu comentário, divulgue. Tá? Eu vou deixar aqui só 3 minutos, vou conferir 3 minutos pra me tirar o caldo e acrescentar o leite de coco, tá? Olha aí. Isso aqui eu boto só um pouquinho, tá? Porque é muito forte. O coco babaçu é muito forte, ó. Já passei, já coei. Agora aqui já tá pronto. Ó. Já está pronto. Já ferveu, ó. Não pode cozinhar muito, tá? Senão pescada é assim mesmo. Rapidinho tá pronto. Deixa eu tirar aqui pra fazer meu pirão. Vou acrescentar, ó, os ovos. Tá? Vou tirar aqui pra...
Tá bom, pra fazer meu pirão. Agora eu vou acrescentar o leite, o azeite de coco. Leite de coco, azeite de coco. Azeite não, né? O vinho de coco. Coco babaçu da Baixada. Ó. Passar só 12 minutinhos aí. É já que tá pronto. Agora eu vou fazer meu pirão. Olha que coisa gostosa, meus amores. Já vi se o sal tá bom, tá? Tá ótimo. Vou fazer aqui meu pirão. Vou deixar cozinhando aqui e já vem mostrando. Então é isso, meus amores, ó. Pirãozinho pronto. Pirãozinho pronto, peixinho aqui, ó, pronto, e o arroz, tá? Arrozinho com alho frito. E é isso, comida pronta. Mais tarde eu volto colhendo algumas coisas lá em cima do telhado, tá? Até mais. Já fiz aqui uma limpa, ó, no quiabametro, ó, como tá. Aí eu vou desgalhando ele, que tem muito, né? Vamos colher. Peguei aqui uma maçã de mostarda. Vou botar dentro da bacia, ó. Colher mais aqui, já vem mostrando. Pronto, já fiz uma limpa, ó. Já deu bastante folha. Não. Né? Vamos colher outras coisas aqui. Tem que colher aquele pimentão lá, ó. Pimentão amarelo, já vim mostrando. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, ó. Esse tomateiro aqui já deu bastante tomate, tá? Foi pra ali, ó. Tá bonito, mas só que tá muito... Ele já tá botando fraco. Essa mudinha aqui, ó, ela já tá colocando flores, né? Então, olha o que eu vou fazer aqui, ó. Não tem que ter pena, tá? Ó. Ó, cortei. Tá? Ele aí vai dar uma nova carga, ó. Cortei aqui, tá? Esse aqui não tá mais botando, tem uns dois verdinhos ali. Eu vou tá pegando. Peraí. Olha a pimenta, ó. Que eu vou jogando, ó. Como nasce. Aí depois eu vou só raleando. Que aí já tô renovando a horta. Eu vou colher esse pimentão bem aqui, tá? E já vem mostrando. Mas dá, tá botando. Mas só que eu já tenho mais. Eu já tenho mais mudinha de pimentão. Tá colocando. Olha como tá minha cebolinha, ó. Eu já tenho já o que arrudear aqui, ó. Tá? Pra cobrir. Olha. Toda nascidinha aí, ó. E semente de alface tem bastante. Bora colher mais. Olha como tá minha cenoura aqui. Linda. Eu cobri. Só que tem umas que estão queimando. Eu vou tirar umas folhas aqui dessa cebolinha e já vem mostrando. Agora eu vou pro outro lado colher berinjela e couve e almeirão, tá? Já colhi minha cebolinha aqui, ó. Já vem mostrando. Eu vou colher aqui, porque é muito ruim de colher só com uma mão, tá? Eu vou colher, já vem mostrando. Eu vou mostrar tudo que eu vou colher, ó. Tomate, tem do vermelho grande, ó. Ó, eu recuperei aquele que eu mostrei pra vocês, ó. Ele tá aí, lindo, maravilhoso. Vou tá colhendo umas folhas de couve, almeirão, aqui da alface, tá? E vou mostrar lá embaixo pra vocês. Já curte, se inscreva no canal, meus amores. Então, meus amores, ó, berinjela, pimentão, tomate. Tinha essas cebolinhas lá, ó, elas não crescem muito, eu tirei logo.
tá? Porque já vem novo replante, então é isso, ó. A colheita de hoje, mostarda, tá? Mostarda, couve, rúcula, cebolinha, almeirão. E é isso, meus amores. Vou ficando por aqui. Tchau, curta, compartilha, se inscreva no canal, deixe seu like, tá? Vamos ajudar aí o canal a crescer, tá bom? Fiquem todos na paz de Deus. Boa semana para todos. Tchau, fui!